Olá, galerinha! Meu nome é Letícia, eu sou voluntária aqui no projeto para Enem Unir e hoje eu tô para mais uma aula de redação com vocês. Bom, vamos lá então, pessoal, começar a nossa aula de redação. Vem comigo aqui, gente. Pessoal, nós estamos estudando, eu tenho dado essas dicas para vocês estudarem redação a partir desse método, que é o método ativo de estudo de redação. Espero que vocês estejam utilizando ele, tá bom? E nós já trabalhamos vários desses temas, e hoje nós vamos falar do último tema, que é o tema de desenvolvimento social. Eu vou explicar mais um pouquinho para vocês, mais adiante, mas esse tema, ele é extremamente abrangente. A gente quis trazer para vocês basicamente tudo que a gente não falou nos outros temas. Então, tudo que a gente não falou nos outros temas, a gente vai citar aqui nesse tema. E também tem algumas coisas que a gente já falou, a gente vai reforçar, tá bom? Para vocês ficarem bem atentos diante disso. Então, vamos lá então, pessoal. Eu trouxe para vocês aqui temas correlatos, que são os temas que podem ser abordados dentro desse eixo temático, tá bom? E aí, a partir disso, vocês vão entender mais ou menos do que a gente tá falando. Vocês vão entender que tipo de abrangência é essa, quais temas que a gente vai falar aqui que a gente não citou nos outros eixos, tá bom? Vamos lá começar então com o primeiro. A necessidade de integração social das pessoas com deficiência no Brasil. Esse também é bastante genérico, tá bom? A gente trouxe mais ou menos aí, pode deixar um leque bem amplo de deficiências, como a gente vai falar no decorrer, tá bom? A gente sabe que o Enem já abordou isso, e ou o Enem ou os vestibulares também podem sim falar sobre isso. Os desafios da integração das pessoas com nanismo no Brasil, eu acho que seria um tema também bem interessante, porque a maioria das pessoas, por exemplo, de cidades no interior, nunca viram, né, pessoas anãs. Então, seria bem interessante também esse tema, porque é um tema que a gente acaba só tendo um contato mesmo pela televisão, pela internet. E isso, com certeza, esse problema, com certeza, tem graves consequências para essas pessoas. As pessoas, com certeza, passam por dificuldades nos seus dias a dia. Com certeza essas pessoas têm problemas de acessibilidade, então é a cara do Enem, né, falar sobre isso. A integração dos moradores em situação de rua no Brasil, o combate à psicofobia no Brasil, que seria esse preconceito contra pessoas com deficiências mentais. A gente sabe que tem muitas pessoas que têm esse preconceito, às vezes julga essas pessoas que têm preconceito de deficiência mental. Tem preconceito com essas pessoas. A gente sabe que nos manicômios também existe, dentro dos próprios hospitais, existe esse preconceito. Então, é preciso combater isso também. A perigosa persistência da pedofilia no Brasil, o necessário combate ao trabalho análogo à escravidão, a integração das pessoas com síndrome de Down no Brasil, o combate ao assédio moral no trabalho, o necessário combate ao desaparecimento e ao tráfico de pessoas no Brasil, o enfrentamento da alienação parental no Brasil, a necessária integração das pessoas com autismo no Brasil, o envelhecimento populacional no Brasil, os desafios para um futuro digno dos idosos, o aterrorizante crescimento da violência coletiva pública no Brasil, a educação doméstica livre da violência no Brasil, um desafio para os pais, o preocupante aumento da criminalidade entre os jovens brasileiros. Pessoal, esse penúltimo tema aqui dessa lista, eu trouxe para vocês sobre a educação doméstica livre da violência no Brasil. A gente sabe que a nossa sociedade ainda tem bastante resquício do patriarcalismo, e por isso, e isso seria sim a causa ainda de muita violência doméstica dentro das famílias brasileiras. Isso acontece muito, existem relatos de vizinhos
Eu tenho certeza que qualquer pessoa já escutou um relato de pais que batem filhos, essas coisas. Então, isso acontece muito, então também seria bem interessante eu estar falando sobre isso. Tá bom? Tem mais alguns temas aqui, gente. Mercado de trabalho autônomo na contemporaneidade e suas tendências. A gente tá falando que na contemporaneidade o mercado de trabalho ele mudou bastante. Por exemplo, muitas pessoas acharam que as tecnologias pudessem roubar empregos em alguns ramos, né? Mas a gente sabe que não. A tecnologia ela vem para complementar, ela veio para complementar muitos ramos, como por exemplo na telemedicina. Então, o trabalho autônomo agora na contemporaneidade ele tem mudado bastante, a tecnologia só tem ajudado cada vez mais. Então, esse tema ele poderia ser esmiuçado ainda mais para outros temas, tá bom, gente? Os desafios da modalidade urbana no Brasil, a era do comércio virtual no mundo contemporâneo, o aumento do empreendedorismo através da internet. Pessoal, esses dois temas aqui eu também trouxe para vocês porque eles estão bastante relacionados ao desenvolvimento social de uma pessoa. Porque isso tem acontecido muito, né? Essa parte de empreendedorismo através da internet ou no comércio virtual. As pessoas cada vez mais têm investido nessa área porque é uma forma que elas encontraram de sair, de mudar um determinado paradigma na vida delas, né? Em suas famílias e tudo mais. Então, também está relacionado com essa mudança que o mercado de trabalho está sofrendo na contemporaneidade. Então, também seria bem interessante um tema para o Enem falando sobre isso. Espaço público e exclusão socioespacial de idosos ou outros grupos. Pessoal, o que eu quis dizer com esse tema correlato? O que eu quis dizer é que o Enem ele poderia abordar um tema falando sobre a exclusão socioespacial de idosos em um determinado espaço público. A gente sabe que você, por exemplo, não encontra um idoso num festival de música. É muito difícil, né? E se chegasse, por exemplo, um idoso num lugar desse, será que ele seria excluído? Será que ele seria, vamos dizer assim, maltratado? Como é que seria essa atuação? Isso já tem acontecido, infelizmente, em alguns lugares. E muitas vezes eles são excluídos não só de um lugar, mas de vários lugares. Então, isso também seria um tema interessante, que é contemporâneo, que é muito atual, tem tudo a ver, tá bom, com o Enem. Pirataria no Brasil e no mundo, né? A gente sabe que a pirataria, ela envolve milhões e milhões e milhões de dinheiro no mundo inteiro. Então, é uma rede muito, muito grande de problema e que tem uma rentabilidade muito alta, mas é pirataria, é um crime, então é bastante atual também. A gente sabe que a pirataria ela está no nosso dia a dia, infelizmente. Qualquer vídeo que a gente assista, filme, a gente tem que tomar muito cuidado para não baixar de maneira, né, a crescer a pirataria no mundo. Então, é uma coisa para se repensar. A gente deveria se educar em relação a isso. Imigração e as crises de refugiados no mundo atual. E desafios para a reintegração de moradores de rua ao corpo social. Então, gente, vamos lá então, continuando aqui. Já falamos um pouquinho desses temas correlatos. Vamos continuar então, pessoal. Eu trouxe aqui um repertório que ele é genérico também, já que os nossos temas, eles, apesar de todos os temas ali, tá falando de desenvolvimento da pessoa, ou desenvolvimento da pessoa numa sociedade, numa comunidade, eles têm uma certa diferença entre si. Então, encontrar repertórios que, vamos dizer assim, que entrem em sintonia com todos eles é um pouco mais difícil. Então, eu trouxe para vocês alguns repertórios mais abrangentes também. Tá, então vamos ver aqui, pessoal. Vem comigo. O artigo 5º da Constituição Federal diz o seguinte: todos são iguais perante a lei, sem distinção de qualquer natureza, garantindo-se aos brasileiros e residentes no país a inviolabilidade do direito à vida, à liberdade, à igualdade, à segurança e à propriedade, nos termos seguintes. Eu também trouxe o artigo 6º.
São direitos sociais, a educação, a saúde, o trabalho, o lazer, a segurança, a previdência social, a proteção à maternidade e à infância, a assistência aos desamparados na forma desta Constituição. Então, gente, a gente já sabe, então, que aqui um tema falando sobre um grupo, uma minoria que esteja desamparada, como, por exemplo, os moradores de rua, a gente pode usar esse artigo 6º como embasamento, porque ele fundamenta essa tese de que os moradores de rua, eles estão, né, eles têm esses direitos, são direitos sociais dele, como qualquer outra pessoa, como qualquer outro cidadão. Então, fica bem interessante esse repertório aqui, pessoal. Não vamos deixar de prestar atenção nele, não é mesmo? Também tem aqui, gente, esses outros aqui que eu acho que todo mundo já ouviu falar de um ou de outro. Talvez não lembre, mas tenho certeza que todo mundo já ouviu falar. Que o primeiro aqui é a Grande Depressão, aquele de 1929. A Declaração Universal dos Direitos Humanos pela ONU, 1948. Esses aqui são datas que é mais difícil a gente esquecer, porque já faz um tempo que a gente estuda, a gente começou a estudar lá desde o ensino fundamental. Então, eu tenho certeza que vocês já têm um pouco mais de facilidade com essas datas, tá bom? Mas se não tiverem, é um rapidinho ali, vocês se esforçam, vocês conseguem decorar essas datas também, que fica tranquilo. A República, nessa obra, né, de Platão, ele vai falar sobre o mito da caverna e toda aquela filosofia envolvendo ali o mito da caverna, que os homens, eles estão inseridos naquela situação de ignorância. Então, esse repertório também é bem interessante para vocês citarem ali num tema que esteja falando sobre isso, que a gente reconhece a ignorância humana para tratar de alguns assuntos, né, que ainda não foram resolucionados, tá bom? Eu também trouxe para vocês o fim do feudalismo e também o começo dos burgos, que foi ali essa transição do feudalismo para a burguesia. Então, vamos ler aqui, pessoal, que é bem, bem legal. Os burgos surgiram na Baixa Idade Média, na época da decadência feudal e crescimento comercial e urbano. Os burgos desenvolveram-se pelo processo de troca de produtos entre um feudo e outro. Os produtores levavam seus produtos até o burgo, que ficava dentro de um feudo, e lá faziam uma espécie de feira, trocando os produtos por outros ou por dinheiro. Cresceram em poder econômico, de modo que no século XIX formaram a burguesia. É claro que, do fim do feudalismo até essa formação da burguesia no século XIX, levou-se um tempo bem grande, tá? Bastante tempo. Mas a gente já pode ver que houve sim essa ascensão. Então também vocês podem citar esse fato de algum tema, se algum tema falar assim mais ou menos sobre alguma coisa relacionada à economia. Vocês podem citar, ou também onde vocês tiverem criatividade para colocar, também fica bem bacana. Também trouxe aqui esse aqui do Immanuel Kant, com o imperativo categórico, que para ele, vamos dizer assim, é uma máxima, né? Vamos descobrir o que que é. Então, gente, essa teoria, então, para ele, é agir conforme os princípios que cada pessoa acredita ser benéfico, caso fosse seguido por todos os seres humanos. Fazer consigo mesmo o que acredita ser melhor para todos. Então, para ele, o imperativo categórico é uma lei para a vida de qualquer pessoa. A pessoa acredita, que a pessoa tem certeza que o lugar é melhor para ela, é melhor para qualquer pessoa ao redor dela. Então, ele acredita que um imperativo categórico, ele tem que ser, vamos dizer assim, feito por todas as pessoas. Cada um com o que acredita ser melhor para si e para o próximo. Mas é claro que você tem que fazer uma análise para você também para você não achar que o que faz mal para você pode fazer mal para outra pessoa. Então também é um repertório interessante, um repertório assim mais abstrato, filosófico. E esses temas aqui falando sobre desenvolvimento social, esses temas correlatos, muitos deles são mais abstratos, mais filosóficos. Então seria bom usar sim esse repertório. Eu trouxe também um repertório que eu acho muito, muito, muito legal, que eu gosto muito, que é o da Primavera Árabe. Esse repertório aqui vocês podem usar em
várias coisas, não somente nesse eixo temático de desenvolvimento social. Vocês podem citar em qualquer eixo temático aí que consiga colocar, já que a gente está falando de, vamos dizer assim, manifestações em prol de uma coisa, da força das pessoas em busca de um objetivo, que foi o que esses jovens, essas pessoas conseguiram na Primavera Árabe. Foram derrubar muitas ditaduras, foram derrubadas de maneira direta, três, né, quer dizer, e muitas também de maneira indireta. A Primavera Árabe influencia até hoje, né, todo o Oriente Médio e tudo mais. Então é bem legal isso pra vocês citarem também. Gosto demais mesmo. Muito, muito bom. Também trouxe essa obra aqui do Lima Barreto, que é A Alma Encantadora das Ruas. Vamos ler então aqui um pedacinho, gente. No livro A Alma Encantadora das Ruas, reunidas crônicas escritas, foram reunidas crônicas, né, pessoal, escritas entre 1904 e 1907. Os textos de João do Rio, né, no caso, pseudônimo do Lima Barreto, retratam as transformações urbanas que o Rio de Janeiro sofreu na época, quando despontava como capital da nascente república. O jornalista Paulo Barreto escreveu os melhores textos sobre a vida carioca na chamada Belle Époque. O livro foi lançado em 1908, período em que o Rio de Janeiro viveu uma época de transformações, a chamada Belle Époque, como já foi citado. João do Rio retrata as mudanças sociais, assim como a busca pelo progresso por parte da burguesia. O jornalista coloca em palavras os fatos do cotidiano carioca no início do século XX. O espaço urbano, a urbe, como diz o nosso cronista, se modifica. Para capturar cada detalhe é preciso sair da rua e observar, perambular. Falta um ponto aqui, né, pessoal, mas tudo bem. Então, gente, essa obra vai falar bastante sobre essa mudança urbana que estava ocorrendo nesse período. E eu acho que essa obra, ela encaixaria muito caso algum tema ele esteja falando sobre desertificação urbana ou algum tema falando sobre mobilidade. Também poderia se encaixar ou em outro tema que você consiga colocar. Mas eu só vou explanar um pouquinho aqui sobre a desertificação urbana, que é aquele processo em que, vamos dizer assim, há uma diminuição da relação interpessoal entre, por exemplo, vizinhos. Isso tem acontecido muito no último século pra cá, né? Como a gente sabe. Então, é um tema, é um repertório interessante pra você colocar, né, em temas mais ou menos assim, tá bom, gente? Vamos seguir então, pessoal. Também tem aqui algumas citações pra vocês, que as citações, elas são um argumento de autoridade, fundamentam também, podem fundamentar a sua tese, então é bem bom vocês colocarem citações também. Eu super indico e acho ótimo. Tá bom? Eu também trouxe essa música aqui. Eu acho que todo mundo já ouviu essa música, que ela é bem legal. Fala sobre também urbanismo, discriminação e pobreza. Vamos ler aqui um pedacinho, gente? Tá vindo aquele edifício, moço? Ajudei a levantar. Foi um tempo de aflição. Era quatro condução, duas pra ir, duas pra voltar. Hoje, depois dele pronto, olho pra cima e fico tonto. Mas me vem um cidadão e me diz desconfiado: tu tá aí admirado ou tá querendo roubar? Então, pessoal, essa música, ela traz vários aspectos que acontecem hoje na sociedade. Como, por exemplo, a questão da mobilidade urbana, né, que ele falou ali. Essa coisa também, esse fato de o medo que as pessoas têm, insegurança que as pessoas têm hoje, por exemplo, na rua. Traz aqui no final da segunda estrofe também. Então, eu até colocaria aqui novamente para vocês essa questão da insegurança, né? A insegurança que a gente sente hoje em uma cidade grande, por exemplo, medo. A gente não se sente seguro 100%, a gente sabe disso. Então, também poderia ser nesse sentido. Gente, continuando aqui, eu já trouxe a redação para vocês, tá? Logo de cara. E essa redação de hoje é sobre os desafios que os moradores de rua, eles enfrentam hoje na sociedade. A forma de mudar isso, né? A forma de reintegrar
os moradores de rua na sociedade brasileira. Então, vamos ler aqui, então, pessoal? O artigo 5º da Constituição Brasileira de 1988 garante o direito à vida, à igualdade e também à propriedade. No entanto, na atualidade, os moradores de rua no Brasil não estão inseridos de fato nesse contexto de privilégios. Ora pela invisibilidade social humana, ora pelo descaso governamental diante de suas necessidades. Rever essa situação que perpetua a inferiorização e a marginalização deste grupo social é imprescindível para avaliar seus efeitos na contemporaneidade. A priori, é válido discutir as causas que levam o indivíduo às ruas e à invisibilidade humana neste processo. Segundo o site de notícias Gazeta do Povo, a maior parte das pessoas que entram nessas condições de vulnerabilidade o fazem por problemas familiares como desemprego, violência familiar e fracasso escolar, podendo estar associados ou não ao uso de drogas. Sendo assim, é perceptível ao corpo social que esses paradigmas podem ser rompidos com ações reparatórias e investimento em educação. Caso não haja ações de políticas públicas e educacionais de forma efetiva, muitas pessoas poderão desistir do ensino educacional e, consequentemente, transformar-se em moradores de rua, pois o mercado de trabalho precisa de pessoas qualificadas para atender o público consumidor. A posteriori, cabe pontuar que os moradores de rua também padecem da chamada violência simbólica, conceito do sociólogo Pierre Bourdieu, cuja crítica está inserida no silenciamento desta camada, subordinada às outras. Esta violência maquiada reflete-se na inoperância estatal, cujo desdém com esse indivíduo reproduz mais miséria e, por conseguinte, as diferenças sociais tornam-se escancaradas. Dessa maneira, se este olhar de preconceito não for tolhido, mais pessoas correrão o risco de adentrar para este universo paralelo dos moradores de rua. Pessoal, vocês perceberam aqui que eu usei o repertório da violência simbólica do Pierre Bourdieu, que eu dei para vocês lá na aula de eixo temático da violência. Legal, né? E deu certinho para encaixar aqui também, tá bom? Tá lá no eixo temático da violência e da segurança pública. Outra coisa também que eu usei foi uma notícia lá do Gazeta do Povo, que falava sobre um professor da PUC, que ele fez uma pesquisa sobre as causas que levam uma pessoa a se tornar morador de rua, né? Então, entre as causas eram essas, o fato de a pessoa ter muitos, muitos problemas familiares, como gerados, por exemplo, pelo desemprego e também fracasso escolar. Pessoal, uma coisa também que eu não comentei com vocês aqui na introdução, que foi o artigo 5º, né? Vocês lembram que eu dei pra vocês ele hoje? Então, eu usei ele aqui e deu tudo certo, vocês viram, né? Já falei pra vocês várias vezes sobre eu gostar de... Eu gosto muito, né? O fato de eu gostar bastante de colocar a tese entre os conectivos hora e hora, porque eu acho que fica bem claro, bem explícito. Eu acho que o corretor, ele quer isso, ele quer uma coisa clara e explícita, ele quer entender realmente qual é o seu ponto de vista. Então, deixa as coisas bem claras, o mais claro possível. E aí, eu coloquei pra vocês de novo. Eu sempre gosto de colocar essa parte aqui, rever essa situação... É imprescindível, porque a maioria dos temas do Enem a gente tá falando sobre problemas, e rever esse problema, repensar, refletir sobre ele é muito importante para avaliar os efeitos que eles estão tendo na sociedade contemporânea. Então, eu sempre gosto de colocar essa frase, essa última frase para mim é de lei. Então, vamos lá para a conclusão. Vamos ler então, pessoal, a conclusão comigo. É imperioso, portanto, a execução de medidas tangíveis à realidade para a reintegração e diminuição de moradores de ruas no país. Para tanto, urge a Receita Federal destinar capital ao Ministério da Educação e às secretarias municipais, de acordo com a demanda, que será revertido em projetos educacionais visando capacitar pessoas desempregadas e vulneráveis à pobreza, como, por exemplo, cursos de venda de doces caseiros, a fim de evitar o ciclo que perpetua a miséria. Somado a isso, os serviços de assistência social municipais devem fazer um rastreio de famílias predispostas à vida nas ruas, a fim de receber apoio psicológico e evitar que o pior ocorra. Somente assim,
O artigo 15 da Constituição Cidadã será fielmente cumprido e respeitado em nossa sociedade. Então, foi essa a minha conclusão, pessoal. Espero que vocês tenham entendido mais ou menos o que eu quis solucionar, os problemas ali que eu coloquei na tese. Eu tentei solucionar eles. Qualquer dúvida, não deixem de mandar aqui comentários no YouTube, por favor. Agora aqui na sugestão de repertório inovador, eu vou confessar pra vocês que foi difícil de achar, porque os temas de hoje, eles não tinham, assim, um direcionamento específico, eles estavam todos meio abstratos, então tava um pouco difícil. Eu achei um aqui que se encaixaria mais ou menos aqui no tema que a gente acabou de fazer, tá bom? Que é o tema... dos moradores de rua, que a gente tá falando das pessoas com dificuldades financeiras. Isso encaixaria mais ou menos aqui nesse, tá, pessoal? Também um outro tema que falasse mais ou menos sobre isso poderia se encaixar também com essa obra do Cândido Portinari. Foi feito no Brasil e foi inspirado nos nordestinos, né? Naquele período que eles estavam vendo de, vamos dizer assim, aquele êxodo que estava vendo, aquele período de muita seca. Ali na crise de 1930, que foi bem longa. Então, eu trouxe pra vocês essa obra que é bem emocionante, né? Bem emocionante, bem impactante. E eu acho que seria muito bom. Essa obra é bacana. E, bom, pessoal, no mais, é isso mesmo que eu trouxe pra vocês. Eu quero dizer pra vocês que as nossas aulas estão acabando, mas não deixem de tirar suas dúvidas. E se tiver alguma outra dúvida mais específica, podem me procurar, tá bom? Em alguma rede social que eu possa ajudar vocês também. Então, é isso, pessoal. Muito obrigada pela aula. Algumas referências. No mais, é só isso mesmo. Um beijo a todos e tchau, tchau!